Bom, pessoal, como vocês gostaram do primeiro capítulo da nossa versão de Poliana Moça, e amei também o feedback que vocês deram, cá estou eu para apresentar o segundo capítulo da trama feito por nós. Agora, o momento mais esperado. Quem irá namorar com Poliana? João ou Eric? A cidade está como? No mais, você irá saber tudo neste vídeo. Bem, fiz novamente outra enquete no meu Instagram, que por sinal estará na descrição deste vídeo. Se você não me segue, aproveita e me segue, vai. Vai, não custa nada. Sim, eu pedi mais rumores sobre o que irá acontecer ao decorrer dos capítulos de Poliana Moça. Automaticamente, com os rumores que vocês me mandaram, juntei todas as mensagens e criei roteiros com capítulos de Poliana Moça. Se por acaso você não viu o nosso primeiro capítulo, estará na descrição deste vídeo. Eu te indico a assistir o primeiro capítulo para você entender a continuação desse. É bom, pessoal, e esse é o segundo capítulo da saga Moça Femme. De moça pra moça, moça femme. No dia seguinte, João e Luíde estão na casa de Glória. Bento, que também está no local, se aproxima dos dois e pergunta o porquê desses segredinhos todo. E Luíde automaticamente toma prontidão e revela que João tem uma quedinha pela Poliana. Bento, obviamente, não fica surpreso, pois já sabia disso. João confronta Luíde e diz que não era para ele contar isso. Luíde afirma que uma hora ou outra ele iria descobrir. E enquanto isso, Eric está cada vez mais próximo de Poliana. Na cena seguinte, João afirma para Bento que não tem certeza de seus sentimentos pela menina, mas que sempre sente um friozinho na barriga perto dela. Bento diz que conhece alguém que pode certamente ajudar ele a entender melhor esses sentimentos pela menina. João, sorridente e alegre, pede para ele apresentar essa pessoa imediatamente. Bento nega o pedido e diz que não vai apresentar essa pessoa para ele. João fica certamente chateado e a chama de cabra macho arretado. Bento, sorridente, afirma que não pode apresentar essa pessoa, pois ele já o conhece. Ele explica que é o Marcelo, que sempre teve uma forte ligação com ele, e diz que o professor é a única pessoa que tem prática nisso para lhe ajudar. João completa: e égua, como eu não tinha pensado nisso antes? E égua. E égua. E agradece a ajuda do amigo. De moça pra moça, moça fã. Ao ter cumprido toda a sua pena de prisão, Roger, acompanhado de sua mãe Glória, vão para casa e é surpreendido com uma festa de comemoração de sua saída. Marcelo, Pendleton, Luísa e Poliana lá estavam. Roger, ao se deparar com a festa de comemoração, fica surpreso e se prontifica a sair da sala. Glória pega pelo seu braço e o impede de sair, pois havia convidado todos para comemorarem sua saída. Roger certamente imagina que todos irão lhe julgar sobre seu passado. Glória afirma que todos aqui querem o seu bem e não irá lhe julgar sobre seu passado. Marcelo, obviamente, se levanta e concorda com toda a fala de sua mãe e se aproxima do irmão. Ele diz que tudo aquilo faz parte do passado e que ele já havia quitado toda a sua dívida. E repete novamente a fala de Glória ao dizer que agora é uma nova oportunidade para ele mudar todos os seus atos. Marcelo se prontifica e aperta sua mão, que o concorda apenas balançando a cabeça. Pendleton se levanta para cumprimentar o homem. Roger, mesmo disfarçando sua raiva, cumprimenta seu irmão, que o deseja sorte em sua nova jornada. Glória, ao perceber esse clima pesado, muda de assunto e afirma que o aniversário de 15 anos da Poliana está chegando. Poliana, como sempre, sorridente e alegre, conta detalhes de como será sua festa de 15 anos para o ex-presidiário. E por fim, ela, na tentativa de alegrar o homem, a convida para sua festa e diz que, como seu tio, não aceita não como resposta. De moça pra moça, moça fã. Davi chega em casa após um dia de trabalho cansativo e já escuta Helena Rugato aos berros com sua mãe. O homem pergunta para sua esposa o que está acontecendo de fato. Ela responde que a filha deles queria o vestido mais caro do que o combinado. O pai vai conversar com sua filha e pergunta por que dela não ter gostado do vestido. A menina fica sem reação. Prontamente, os irmãos Davi e Chloe entram no quarto e afirma que Helena está com inveja de Poliana, pois o vestido da menina era o mais bonito. Helena fica certamente furiosa. Ao partir para cima de seu irmão, é impedida pelo walkie-talkie dele, que fez um barulho meio estranho. E por fim, eles saem às pressas e diz que tem uma missão importantíssima para seguir. De moça pra moça, moça fã. Enquanto isso, João segue os conselhos de seus amigos e vai falar com Marcelo sobre não ter certeza se está de fato gostando de Poliana. Ao escutar, Marcelo fica surpreso, mas já imaginava que ele gostava de Poliana.
Marcelo conta que reparava no jeito que eles se olhavam. João em seguida diz que tem um plano e conta para Marcelo, que tal eu dançar com Poliana na festa dela? Marcelo contente diz que é uma boa ideia para ele se declarar para a menina. De moça pra moça, moça fã. Roger, morando com sua mãe agora, recebe diversas ligações de sua família. Obviamente, Glória havia passado seu número novo para Verônica. Roger, orgulhoso, não atende e diz que tem medo e que precisa se estabilizar primeiro para depois dar a volta por cima. No mercado, Roger nega outra ligação de sua família, mas é surpreendido com Valdinei, que falou que ficou sabendo de sua saída da prisão e que Violeta e ele sentiu saudades. Valdinei conta que tem um plano para ele lucrar muito, mas Roger não mostra interesse e nega a proposta. O homem insiste, empurrando seu peitoral, mas Roger, sem sair do lugar, empurra Valdinei no chão. Valdinei se arrepende e pede desculpas, mas afirma que ele está perdendo a maior chance de sair da miséria e, obviamente, se vingar de Otto. Roger fica pensativo e sozinho acha que isso é uma loucura, mas dá uma má ideia. De moça pra moça, moça fã. Na casa de Pendleton, João toma prontidão para pedir Poliana para ser seu par na festa de 15 anos e dançar com a menina. Ao tocar a campainha, Otto atende e resmunga. Outro? Não entendendo nada, João afirma, outro quê? Otto explica que logo ele iria entender. Ao entrar, João se depara com Eric e Poliana na sala conversando. João fica irritado, mas disfarça, perto de sua amiga. Poliana, sorridente, o convida para ele se sentar também. Poliana pergunta se eles querem algo para comer, pois está com muita fome. Eles respondem que sim. A menina mal sai da sala e Eric e João se enfrentam. Eric diz, o que você está fazendo aqui? João diz, eu que pergunto, eu vim aqui pedir para ser o par dela na festa. Eric diz que veio primeiro e que ele irá ser o par dela. João sem graça diz que Poliana jamais irá aceitar isso e que também eles não combinam nada a nada. Eric debochando e sorridente diz que isso ele irá ver, pois iria pedir primeiro para a menina. Assim que Poliana volta, vê os dois muito próximos, segurando uma blusa do outro. E estranha, a menina pergunta o que está acontecendo. Disfarçando, eles afirmam que estavam só conversando. Ao sentarem, Eric prontamente diz que tem algo a dizer para a menina. João certamente diz o mesmo. Poliana, obviamente, diz, calma gente, um de cada vez. Eles dizem, ao mesmo tempo, que querem ser o príncipe e o par dela em sua festa. Poliana fica sem reação e responde... Isso você irá acompanhar no próximo capítulo da Saga Moça Fam. Bem, pessoal, este foi o segundo capítulo da nossa saga. Espero que tenham gostado. Me mandem mais mensagens lá no Instagram sobre o que você acha que irá conseguir ser o par de Poliana, hein? Será que Roger irá voltar para o mundo do crime? Muito obrigado por você ter assistido até aqui e até o próximo vídeo.